acaba de ser preso em um condomínio da Zona Norte o presidente da organizada do São Paulo, conhecido como Baby. Renato Lombardi tem as informações, pois não, Renato? Ô, William, nós mostramos a matéria agora há pouquinho aqui, a respeito ele não poderia frequentar o estádio, estava frequentando o estádio, ele teve a prisão preventiva decretada pela Justiça ontem à noite e foi preso agora às 6 horas da manhã pela Polícia Civil. Está sendo levado neste momento para o Departamento de Homicídio e Proteção à Pessoa, onde está a Delegacia de Intolerância. Ele, prisão preventiva, ele vai ficar preso até o julgamento, viu, William? Olha, atenção, você está vendo as imagens exclusivas da TV Record. Mostramos a reportagem, a Polícia Civil já deu a resposta agora. O nosso produtor, o Leandro Calisto. Leandro, parabéns pela agilidade, ele ficou sabendo da informação, foi até lá, o Leandro Calisto, e conseguiu pegar esse flagrante que você vê com exclusividade aqui no Jornalismo da Record, o presidente da torcida. Ele, que na reportagem, daqui a pouquinho a gente pode até mostrar a imagem dele na arquibancada, ele estava proibido, era uma decisão judicial e ele descumpriu essa ordem, né, Renato? Viu, William? Ele descumpriu a ordem. Nós mostramos aqui na nossa. Tá aí, ele foi lá para assistir um jogo do time do São Paulo, da Copinha São Paulo. Foi proibido de entrar, depois tirou a camisa da torcida independente, né, da qual ele é presidente, e entrou sem a camisa e ficou num canto do estádio. Total desrespeito à justiça, a uma ordem judicial, por isso ele teve a prisão preventiva decretada e está indo para a cadeia, viu? Bom, e eu ainda comentei aqui que era uma besteira. O cara tem uma decisão dessa, vai desrespeitar uma figura pública. Esse cara é uma... Os torcedores conhecem ele. Como é que ele assume um risco desse, rapaz? E agora, tá aí. Você tá vendo o material exclusivo da Record. O nosso produtor agiu com muita agilidade e conseguiu captar essa imagem pra gente. Isso aconteceu agora, ainda no início da... Porque eles só podem cumprir essas ordens da justiça... Depois das 6 da manhã. Depois das 6, não é isso? Exatamente isso. Depois das 6 da manhã, às 6h05, a polícia bateu à porta dele, depois fez um levantamento, ele recebeu voz de prisão, estão cumprindo o mandado de prisão, ele está sendo levado para a Delegacia de Intolerância do Departamento de Homicídio e Proteção à Pessoa, William.